Bem? Então, ali, Pedro, olha. Olha. Daqui pra lá. Tudo bem? Oi, tudo bem? Ok. Participe da missa e vá para a missão. O mundo te espera. O mundo espera que os cristãos manifestem a luz que é própria deles. Senão o mundo vai para as trevas e a gente. Que a gente saia da sacristia, não é? Sacristia não é lugar de cristão, não. É lugar de objeto cultural. A gente tem que sair da sacristia. Você tem que manifestar sua fé publicamente. Agora mesmo. Eu estava lendo uma matéria que lá no Rio Grande do Sul estão voltando alguns crucifixos para as paredes dos fornos. Por quê? Porque lutaram para que a fé possa permanecer. Você sabe que hoje a Europa está numa crise tremenda, né? Crise de fé, crise econômica. Recebeu? Porque está esquecido. Aqui.
Aqui vemos o grande tapete que serve de decoração para a celebração de Corpus Christi nesta tarde de quinta-feira, 26 de maio de 2016, na cidade de Santa Maria Madalena. Neste momento acontece a missa campal aqui na rua Barão de Madalena, em frente à Praça Coronel Braz. E daqui após a missa, haverá a procissão em direção à Igreja Matriz de Santa Maria Madalena. Quem esquece quem é, quem esquece sua identidade, não consegue caminhar para frente. Ficou tudo lindo demais. Parabéns a todos os coordenadores, idealizadores, participantes, enfim, a todos os que aqui estiveram, os que de alguma forma deram a sua contribuição para que fosse realizada em Santa Maria Madalena esta bonita decoração para a celebração de Corpus Christi em nossa cidade. Em imagem de Nestor Lopes. Peço a vocês um vídeo de acordo com a sua